No dia 20 de dezembro, na paróquia Nossa Senhora Aparecida, aconteceu a cerimônia de casamento de Ariane e Edivar. Agora a entrada de Vera Lúcia Pereira Medeiros, mãe da noiva, e o pai do noivo, José Carlos, que é aqui. Agora, o noivo Edivar com sua mãe, Jerusa Pereira, que é aqui. Agora, a entrada dos padrinhos. Agora a noiva Ariane, com seu pai Luiz Carlos Pimentel de Medeiros. Thank you.
Sagrada das Alianças, com os sobrinhos dos noivos. Estamos mostrando alguns momentos da cerimônia de casamento de Ariane e Edivar. Edivar é filho de José Carlos Kieck e Jerusa Pereira Kieck. Ariane é filha de Luiz Carlos Pimentel de Medeiros e Vera Lúcia Pereira de Medeiros. O celebrante foi o reverendíssimo padre Reinaldo Marques Rezende. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching.